É um cruzamento na cidade de Varginha que é problemático. É. É em frente ao mercado do produtor, em frente à feira de Varginha. Faz anos e anos que acontece assim. Já morreram gente ali de acidente. Já tiveram acidentes ali. Ali a média de acidente é um por dia. Às vezes até mais se bobear, viu? Olha, gente, o local tem sido cenário de vários acidentes ali. Os motoristas reclamam que há um problema no tempo do semáforo. Olha, eu conversei até com um policial militar que me explicou, que ali é o tempo do semáforo. Porque a hora que dá o amarelo, a hora que libera o sinal verde para um, do outro lado ainda tá amarelo. Aí quer dizer, muita gente passa, mas não tá furando o sinal vermelho, tá passando no amarelo. Só que aí o outro já começou a sair e acaba batendo, acaba colidindo. Além disso, muitos abusam da sorte e alguns até passam no sinal vermelho, viu? Até flagrantes nós temos. Vamos ver esse cruzamento problemático na cidade de Varginha, começando o balanço geral. Balança aí. Este vídeo, feito com o celular, mostra como ficaram os dois veículos após se envolverem em um acidente entre as avenidas Miguel Alves e Dr. José Bíscaro, em Varginha. Acidentes assim se tornaram comuns neste cruzamento. Tem muito acidente aqui, nisso aqui, porque aproveita o amarelo, quando passa o outro já vem. Eu já vi um acidente com o rapaz de moto aqui, o cara de moto entrou aqui, aí abriu lá. Aí. O local é considerado perigoso por muitos motoristas que passam por aqui. Se você amarelar aqui, você passar, é perigoso. Principalmente na hora de pico. O carro não respeita, passa no sinal vermelho. É bem complicado. Tem uns que passam direto, e outro joga pra cá, outro joga em cima da gente ali, ó. É difícil. Um dos motivos, segundo eles, é o intervalo entre o fechamento do sinal da Avenida Miguel Alves e a abertura do semáforo na Doutor José Bíscaro. A diferença é de apenas 2 segundos. O seu Gilberto acredita que o tempo deveria ser maior. Depois que colocou esse semáforo meio diferente, né, e abrindo antes da hora 1, antes que fechasse o outro, né? Vários acidentes, principalmente as motos, é que mais bate nos carros aqui. Wesley entende muito bem o que é isso. Há cerca de 3 meses, ele sofreu um acidente no cruzamento. Eu tive traumatismo craniano encefálico, que eu tava, abriu para mim subir, o outro não tinha fechado, aí o carro bateu em mim e me jogou quase 3 metros de distância lá do outro lado. O motoboy foi atingido por um carro enquanto passava pelo local. Porque quando abre aqui esse sinal, o outro não fechou totalmente ainda. Aí os carros continuam passando e não tem visibilidade. Mas este não é o único problema aqui neste cruzamento. A imprudência dos motoristas também contribui diretamente para que o número de acidentes aqui no local seja cada vez maior. Em poucos minutos, flagramos vários motoristas cruzando o sinal amarelo sem se preocupar. Outros fazem pior e se arriscam até quando o semáforo já está vermelho. Nem a presença da nossa equipe de reportagem intimidou os apressadinhos. Abusa um pouco, sim. As pessoas nunca têm muita paciência, né? Porque o amarelo não pode passar, mas as pessoas com as pressas, né? E fazem coisa errada, eu acho. Os próprios motoristas confirmam que acabam não respeitando a sinalização. O risco é grande, né? Porque de repente a gente pensa que dá tempo e não dá. O seu Gilberto é proprietário desta loja que fica bem no cruzamento das avenidas. Ele conta que já encaminhou ofícios à prefeitura relatando o problema, mas até agora nada foi feito. Pedimos tanto um redutor para os veículos como a passagem para os pedestres. Como é que tem que ser a atenção aqui? Redobrada, igual a minha, de velha.